Tarde, meu povo. Boa tarde, galera. Tudo bem? Galera, tô aqui, ó. Aqui é o Jucaí, Ceará, pessoal. Eu tô aqui, ó, aí em férias, né? Que todo mundo já sabe, né? Olha, ó, tô aqui em Jucaí, pessoal. Olha essa ponte aqui, ó. Olha o tamanho dessa ponte, comprida, né? Olha. Aqui é Jucaí, Ceará, pessoal. Tô aqui na barragem aqui, ó, Crebilon. Tá, ó. Show, né? Ó, finalzinho de tarde, ó. Vocês estão vendo aquelas luzes lá na frente? Ali é um refletor. Aquelas luzes lá na frente, lá, ó. É o campo de futebol daqui, tá? É o campo de futebol. Tô aqui na barragem, fazendo aqui essa filmagem pra vocês nesse dia de hoje, tá? Finalzinho de tarde, hoje é dia 4 de novembro. De novembro não, pessoal, perdão, de janeiro, pessoal. Que novembro? De janeiro de 2024, pessoal. E só, pessoal, vou dar um zoom aqui, ó. Vou dar um zoom aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Quantas árvores aqui, pessoal? Galinha d'água, marreco, olha o tanto aqui, ó. Eu vou tentar parar aqui o celular, que eu tô sem um suporte, ó. Mas eu vou parar aqui, ó. Eu dei o zoom, ó. Olha o tanto aqui andando, ó. Tudo isso aqui andando, ó. É galinha d'água, é marreco, ó. Tá vendo aí, ó? Andando, ó. Elas estão andando em cima da água a pé. Tá vendo, ó? Ó, lá na frente lá é o campo de futebol, aqueles refletor lá, tá vendo, ó? Isso. Ó, tudo isso aqui é galinha d'água. Ó o barulho delas, ó. Tá vendo, ó? Ó lá, ó o tanto ali, ó, ó lá. Elas estão andando, ó. Em cima da água a pé, ó. Tá vendo, ó? Ó lá, ó. Que lindo, né? É isso aí, pessoal. E a água aqui tá pouquinha, tá? A água aqui tá pouca, tá? Vou voltar aqui o zoom agora e mostrar pra vocês aqui, ó. Vou voltar aqui o zoom, ó. Voltei. Tá? A água aqui tá pouca, viu, pessoal, ó. Tá um pouco vazia. Tá vendo, ó? Tá um pouco vazia. Lá na frente tá a minha esposa lá, Romilda. E lá o nosso carro tá lá, o Siena. Olha lá eles lá. Voltei aqui o zoom. Tá, ó, o normal. E é isso aí, finalzinho de tarde aqui, ó, no centro de São Paulo. Ô, no centro de Jucais, São Paulo, aí. Ó, é, centro de Jucais, ó. Eu vou dar outro zoom aqui, ó. Olha lá, ó. Aí vocês vão observar ali, ó, a santa lá em cima, lá, ó. Aquela ali é a imagem da Nossa Senhora Aparecida. Acho que era a Senhora, não, Aparecida não. A Senhora do Carmo, pessoal, perdão. É que eu tô um pouco desatualizado, tá? É Nossa Senhora do Carmo, tá vendo aquela imagem lá, ó? É lá em cima, lá, é a santa daqui, ó. Que é a padroeira daqui da cidade de Jucais, ó. Nossa Senhora do Carmo. Isso, pessoal. Aqui tem festa no mês de, acho que é agosto para setembro, as festas daqui. Tá, pessoal? Isso. De agosto para setembro, que é a festa da padroeira. Tá? Ó, um cachorrinho aqui passeando, tá? E é isso aí, pessoal. Vim aqui, ó. Esse finalzinho de tarde aqui, ó, fazer essa filmagem para vocês aqui e já agradecer aqui os novos inscritos, né, e dar um bem-vindo aqui aos novos inscritos. Tem bastante novos inscritos nesse dia de hoje aí, eu tava vendo aí. Pessoal, muito obrigado, tá, aos novos inscritos, tá. É, lembrando, tá, falar aqui para vocês que o meu canal, eu sou de São Paulo, né, eu sou daqui de Jucais, mas eu moro em São Paulo. Viemos passear aqui com a minha família, visitar minha mãe. E eu moro em São Paulo, né? Em São Paulo eu abri esse canal para filmar feira livre. Fazer filmagem de feira livre lá em São Paulo, né? Na capital. Eu filmo feira, divulgo o trabalho dos nossos amigos lá feirante, né? E eu divulgo o preço, né? A qualidade, o produto, né? E interajo com os feirantes, né? Nossos amigos lá. Convido também a população para poder ir para a feira, né? Que a feira livre, ela é tradição, né, pessoal? Então eu abri esse canal para isso, né? Com esse intuito, né? Olha onde tá passando o caminhão lá em cima da ponte, ó. Tá vendo? Aí eu abri esse canal com esse intuito, o intuito, né? De filmar as feiras, né? E mostrar o produto dos nossos amigos feirantes lá em São Paulo, né? E também eu trabalho com obra, né? Trabalho com obra e eu também divulgo o meu trabalho, né? Onde eu faço lá também em São Paulo, né, pessoal? Esse canal foi para isso. Então aqui a gente tá divulgando aqui e mostrando aqui um pouquinho daqui da realidade do nosso Ceará. Mostrando aqui as coisas também, tá, pessoal?
Nesse dia de hoje estamos aqui e vamos passar bastante coisa para vocês aqui. Nossa visita aqui, ó, nós vamos aqui a banho, mostrar a cidade aqui. Tá? Sábado eu vou para Iguatu. Isso, sábado eu vou para Iguatu, vou mostrar a feira lá de Iguatu, pessoal. Isso, sábado eu vou ficar o dia todo lá em Iguatu, sábado. E vou mostrar a feira de Iguatu, tá, pessoal? Sábado, tá bom? E quero abraçar os meus amigos lá de São Paulo, né? Os amigos feirantes, a cada um deles, mandar um abraço para cada um deles lá, olha, sem palavras. Também tem uns conterrâneos daqui que moram lá também, tem o Tony, tem o... Tem bastante gente, tem o Rogério, tá? O Rogério do Queijo, tá? Tem bastante gente, pessoal, lá de que mora em São Paulo e que é daqui do Ceará também, tá? O Tony é de Pereiro, tá? O Rogério é de Poeiras, tá? Tem bastante gente, pessoal, aqui de Sobral também. Aqui, ó, tem o meu amigo também, é Alan. Ô, Alan, aquele abraço, Alan. Alan, me perdoa, me desculpa, Alan. Eu fiquei de fazer um vídeo com você aí antes de eu vir. Mas não deu, Alan, não deu porque a minha viagem foi assim, meio turbulenta, assim, ó. Porque na última hora, no último dia, eu tava fazendo revisão do carro ainda, entendeu? Pra ir, cheguei em casa, eram as 7 horas da noite. O dia todo de ficar fora fazendo revisão no carro. Quando eu cheguei ainda fui arrumar umas coisas, Alan. Saí na sexta-feira de madrugada. Alan, me perdoa, não deu pra mim fazer essa filmagem com você, tá? O Alan, pessoal, ele mora lá no Carrãozinho, na Zona Leste de São Paulo. Ele trabalha também nas feiras, tá? É, o Alan mora aqui em Felipe, pessoal. Isso, aqui em Felipe, aqui em Saboeiro, Alan. Tá? Quero mandar um abraço pra ele. E o seu pai, Chaguinha. O Chaguinha, pessoal, eu ainda vou aqui em Felipe, vou procurar aqui também o Chaguinha, né? Aí eu vou fazer uma filmagem com o Chaguinha e vou mandar pra levar pro Alan, lá em São Paulo, tá? É, eu fiquei de fazer isso pra ele, né? Alan, aquele abraço, meu amigo, Deus te abençoe, tá? Tamo junto aí, tá? Pessoal, e tantas outras pessoas aí. Uma hora, pessoal, eu vou fazer aqui um... vou marcar num papel e vou mandar um abraço para cada um de vocês, tá, pessoal? Inclusive, pessoal, quero mandar um abraço agora neste momento especial para os novos inscritos, tá? E desejar um bem-vindo a cada um dos novos inscritos nesse dia de hoje. Muito obrigada, tá, por interagir com nós no nosso canal aí e fazer parte do nosso canal aí, tá bom? É, lembrando, pessoal, eu tô aqui... eu falo pra vocês, se vocês quiserem que eu filme alguma cidade de vocês, algum lugar de vocês aí, ó, vocês querem que eu vou lá, tá? Se for o meu alcance, eu vou lá e filmo pra vocês e divulgo, tá bom? É só deixar nos comentários aí, tá, pessoal? Quero agradecer e obrigado pela interação, tá bom, pessoal? Nesse dia de hoje, muito obrigado. Eu vou parar aqui a filmagem porque já tá escurecendo, tá vendo, ó? Tá escurecendo, não tô enxergando mais nada. Ó, só um pouquinho aqui da parede aqui, ó, e a água aqui, ó. Tá bom, pessoal? Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Um grande abraço a cada um. Tô muito feliz e muito agradecido pela presença de cada um no nosso canal, tá, pessoal? Aquele abraço. Tchau, tchau, pessoal. Que Deus abençoe. Tenha uma boa noite. Que Deus cubra vocês de graça e de bênção e livramento. Tchau, pessoal. Se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilhe, pessoal, nesse dia de hoje. Grande abraço, meu povo. Tchau.